Quando que abre? Dia 19 do 4, rapaziada. Dia 19 do 4. Pensei de passar a morte pra esquina, tipo, pegar level 1200, coronada. Aí... aí... eu... ah! Alguém entendeu? Na lei de Newton, o encaixe do encaixe da volta subtrai o menos e o mais e dá o triângulo e abre o diagonal e você passa. Foi essa conta que eu fiz aqui agora. Puta que pariu. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Na dúvida, tome vacina, amigo. Meu Deus, eu morri, velho. Foi. Eu tava... Como é que você morreu? Meu Deus, cara. Eu tomei um danão. Cara, eu não esperava isso, cara. Por que você não está dando KS no Bobek? Meu Deus! Fudeu de vez! Não! Hello, it's me. Ai! Olha quanto... Deixei me sentir culpado, desculpa. Droga, gente. Perdi XP pra caralho, viado. Vai gritar me dar a chave? Que porra de chave, mano? Caralho! Volta, ó. Se liga. Volta! Porra, mandei voltar, velho! É que isso aqui é tipo andar encampinado. Foda, né, mano? Era que mandou louco. De meia? Ai, eu não vi, viado! Caralho, tio. Nossa, eu não vi, viado. Eu não vi, mano. Vem, negativou pra caralho. Sai daqui, moleque. Ainda voltou o Tyre. Falei, só, o Kalis tá botando o Igor nisso aqui já tem uma semana. É que tu acabou de me mandar, eu copiei! Ah, você não copiou assim tão rápido! Copiei, tá doido? Paco Shield! Toma! Caralho! Fala! Fala do meio! Eu falei que eu dropasse a Sana, vai se fuder!
inspired by thirst. I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. Opa! Veio o dropzinho, veio o helmet, porra! É isso? Cinquentinha. 50 cacazinho. É isso, porra. Delícia. Se treme, preparado, chat? Dorime, a menor, a menor. Dorime. Nunca falhei na forja, nunca. Me chama de Orne, deus da forja. Ah, dá três nessa porra aqui, pelo lugar. Não, dá três, cara. Eu vou lá na sua casa entregar no teu chão da tua casa. Eu nunca. Sai, bora. E aí, família bonita, beleza? Então, o que aconteceu aqui foi porque eu sempre coloco meus itens raros aqui. Os itens bis, no caso, e alguns itens raros eu sempre deixo aqui. Porque eu tenho alguns amigos que quando eu tô 18 anos, estou 18 anos sem jogar em main. Então resolvi voltar pra main, não tinha tempo, eu toco três empresas, tenho apartamentos, tenho kitnet, tenho imóveis que eu alugo, trabalho com isso. Não deu pra caçar. Então, eu comprava a morte quando dava. E batia varinha 24 horas por dia. E eu tenho e por eu ter comprado os itens bis, eu emprestava para os meus amigos que sempre me ajudaram aqui. Então eu botava aqui a porta toda aberta, tá? E a gente vai... Deixa eu mostrar aqui para vocês. E aí o cara apareceu aqui, tá? Com o nick igual do meu amigo, trocou uma letra só. E justamente quando eu estava falando com ele na live. E sempre quando eu estou em live eu chamo ele para entrar. Para conversar comigo, mostrei para ele hoje a nossa nova área de treino aqui para treinar na Adobo. Ficou bem legal, fiquei bem feliz. E os rats estavam aqui. Então o cara, ele entrou, dei um alerta seal nele, ele entrou, ele roubou dois rats. Roubou os itens bis, avaliados aí em 24 mil reais. O dano em relação ao dinheiro, para mim tá tranquilo. Já recuperei esse dinheiro com a ajuda da Pune, obrigado aí todo o apoio que vocês me deram. A equipe toda me ajudou, o vice-líder foi muito gentil comigo, o líder também. Agradeço toda a liderança que me deu suporte. Bola pra frente, 24 horas de varinha. E semana que vem que eu vou ter treinado os funcionários da minha nova empresa. Eu vou iniciar fazendo bestiários e depois caçando solo. E depois caçando em PT, pegando experiência. Não sei jogar, 18 anos afastado. Então, e é isso. Então, lembrando que qualquer coisa que vocês... quiserem perguntar, eu estou à disposição. E aqui é a minha casa, vou treinar 24 horas em live. Se inscrevam e sigam o Rei Tarik aqui no Twitch, em breve também no YouTube. E vamos embora, galera, é só o começo, tá bom? Tamo junto, agora eu vou comer um japa que a minha esposa tá bolada me esperando lá, hein? Dinheiro a gente recupera, o que a gente não recupera é saúde. Então, graças a Deus, eu tô com muita saúde e tô muito gostoso, tá bom? Tamo junto, família, é só o começo, tá? E eu vou pegar o top level de hardcore, bota isso aí. Já sou o top EK de Visabra, o segundo top global dos mundo retro hardcore. Eu vou tacar o terror nisso aí, hein? Tamo junto aí, família. É só o começo. Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou. Então, quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know.